Prefeito, quais as vantagens que trarão para a Prefeitura com a implantação desse projeto da Área Azul no centro da cidade? A Prefeitura não procurou estabelecer vantagens próprias para a implantação do estacionamento controlado. A Prefeitura visou a comodidade da população de Goiânia. As vantagens são para a população da cidade. Porque imaginem os telespectadores que atualmente apenas 3 mil pessoas, pouco mais de 3 mil pessoas, podem estacionar no centro da cidade. São os privilegiados que estacionam de manhã e somente saem à tarde. A partir da implantação do estacionamento controlado, essas 3 mil vagas passarão a ser 30 mil, quer dizer, praticamente um terço dos veículos rodantes em Goiânia. Conforme consta do projeto de implantação da Área Azul em Goiânia, a participação do DETRAN é com referência à arrecadação das multas provenientes desse estacionamento irregular. Também nós teremos 5% do total da arrecadação constante da Área Azul. Os empresários estão vendo esse projeto com muito entusiasmo, porque já é uma reivindicação de há muito dos próprios empresários, principalmente os empresários estabelecidos na área central, porque estava muito difícil o acesso dos compradores próximo das empresas que vendem hoje na Avenida Anhanguera, principalmente. O que o senhor acha da fiscalização que será efetivada por mulheres? Olha, até certo ponto supre determinadas necessidades. E nós achamos que realmente haverá sucesso, porquanto realmente é uma inovação e é uma experiência que nós temos certeza que realmente vai trazer alguns benefícios para esse setor de fiscalização, que, por outro lado, não pode ser, não está sendo feito pelos policiais em si. A Prefeitura convidou a todos para juntos estudar, mas alguns foram contra e outros a favor, e nós somos a favor. O estacionamento controlado, ele tem duplo objetivo. Ele deve facilitar a circulação das pessoas no centro da cidade, no sentido de que a cidade, o centro da cidade é de toda a população, e tem o sentido também de economia de combustível.